E aí, Beto? Ficou bom? Tem que ficar, né? Tô chique, filho. Saí pro Piauí. Salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canalzão, mano. Rapaziada, o som ficou pronto, mano. O Beto acabou de mandar mensagem pra mim que o carro tá pronto, pode buscar já. Acabei de sair do trabalho agora e tô indo lá. Tô indo lá ver como é que ficou. Cara, essa moto aqui eu não sei mexer nada nela. É na DK. É a moto do amigo meu, né? A gente tá indo lá agora. Ele vai me deixar lá pra me pegar o carro. Se puxar aqui pro lado, ela apaga o painel. E se puxar aqui, ela acende, cara. Acende o LED lá da frente. Da hora, hein, mano. Então, rapaziada, o som ficou pronto. E o Beto falou que ficou da hora, mano. Vamos ver lá como é que ficou. Confesso pra vocês que tô ansioso, mano, pra ver, mano. Ontem já fiquei feliz pra caramba, mano, com o resultado que tava. E ainda não tava terminado, né? Faltava a parte de finalização aí dos LED. É a parte que dá mais destaque aí, né? Foi o que foi feito hoje, né, mano? Mas bora lá ver o resultado, mano. Cara, essa motinha é forte, hein, mano? Tem bastante freio, hein? Painelzinho bem completo, né? Marca combustível, hora e indicador de marcha também. Da hora, mano. Rapaziada, e tá quase chovendo. Ainda bem que o carro ficou pronto já, mano. Porque amanhã com certeza vai amanhecer assim também. Quando começa não para mais, hein? Estamos chegando, mano, aqui pra ver. E você que ainda não é inscrito, se inscreve no canal aí, galera. Deixa o like aí, mano. E bora pro resultado. Já vai ou não? Valeu, Antônio. Obrigado, hein? Ficou, mano. Tá boa agora, hein? Pois é, galera. Pelo visto o negócio ficou top demais, mano. Vou começar a filmar no celular aqui. Esse é o Rayone Exclusividade. Rapaziada, ficou top, viu, mano? Bacana, né? Tá no
Aqui ficou um LED também na parte de trás, mano. A fonte ficou aqui atrás, né? E aqui ficou a moldura com os estrobos. É que ali é fio pra caramba, né, mano? É muito fio, né? É fio demais, mano. Tudo depende do fio aí, não tem o que fazer. É porque é muita coisa, mano. É porque é muito componente que é separado, né? Então é fio, vai fio pro estrobo, vai fio pro LED, vai fio pra VU. É fio pra tudo. Tudo depende do fio. Dá uma metadinha lá pra nós ver. Pode deixar nas passagens pra não dar direito autoral. E chuva, hein, rapaziada?
Rapaziada, ficou top demais. Amanhã não vem não, tá? E aí, Beto? Ficou bom? Tem que ficar, né? Tô chique, filho. Saí pro Piauí. Então foi top. Tá todo mundo querendo LED agora. E o som tá chegando bem pra caramba, né? Ah, os outros acreditou. Os clientes que veio aqui viu. Porque vamos dizer assim, é uma marca que não é tão reconhecida, né? E os caras viram tocando, então até desacreditou dos médicos tocando. A qualidade, né, que chega, né? Qualidade. Tudo bem A limpo, força né? também, né? Chega Você forte. vê, a gente nem aumentou, só deu só Não. você vê chegando bem forte mesmo. Tipo assim, o BPK não é o melhor, mas é um custo-benefício ótimo para quem quer começar. Hoje tá o que um alto-falante desse daí? Cara, tipo assim, ainda tem muito. Quantas peças vai pegar, né? Você pegou bastante coisa aí tem preço. Quanto Mas mais sim. pegar, mais preço eles fazem. Mas se não tiver, se for pegar no Mercado Livre, é que eu não sei quanto tá O no Mercado Livre tá uns 980 900, quase uns 1000 conto. É, Cada cara. aqui eu consigo a 780. A gente também tá vendo médio de 400 e pouco. O médio no Mercado Livre é 400 e pouquinho. 400 e pouco, né? Cada médio. E a BPK tem preço. Nunca da fábrica, né? Ele tem preço bom e é um médio bom, né? É o médio bom. Médio, grave é bom. Chegou legal o som. Por ser frontal, né, mano? Tem um ataque bom. Exatamente. Vem no peito, né? Vem. A QVS, eu percebi, assim, no meu ver, ela prezou mais pela qualidade do que pela barracha. Ela prezou mais pela qualidade. Já a Hard é ao contrário, ela preza mais pela racha do que Pela potência mesmo, né? Que oferece do que pela qualidade, pela né? qualidade. A Hard tem qualidade, mas você vê que ele é praticamente irritante. Né? Mas só pra incomodar, né? É, pra incomodar mesmo. A Hard é pra racha, ele tem feito pra racha. A Aeros fez uma linha de médio pra racha agora, né? É, eu não vi. Fez. Pra competir com a Hard. Porque a Aero sempre foi mais na linha da qualidade também, né? É. E agora ela tá partindo pra linha do racha. Ela não fez agora o outro falante novo agora? 3.000 remexes pra racha? Eu vi lá. É que, cara, o som automotivo hoje tem muita perseguição, né? Exatamente. Então, geralmente o que tem mais é evento pra você colocar som pra racha, essas coisas assim. Mas pra você ouvir o som de boa assim, não tem. Então a qualidade hoje tá ficando lá pra baixo. Isso. Agora você falou tudo. Aí o pessoal tá indo mais pra essa parte do racha mesmo. É evento, essas coisas. Mas tipo assim, ó, eu vi a carreta R tocando, a RR tocando. Tipo, ela tocando, ela tem qualidade, né? Ela pode ser toda hard, mas Qualidade e força, né? ela tem qualidade e força, cara. Porque os modos que ela tem lá é meio desacreditável. Ela usa high volt, né? É modo 220 volts, não é high volt, não é nada, é modo 220 volts. É 220 volts, é isso mesmo. Não perde energia. Nada do que lá É, o som inteiro absurdo, né? os caras montam aquilo, monta com mais, mas não chega perto. Não chega perto. E falar que um que No 12 volts. Falar que um que tem potência também é o estranho. Diz que ele tem potência, mano. Tem potência. Pelo tamanho ainda, né? Pelo tamanho, quem já ouviu tocando, falou que o som sobe, mano, vai subindo. E não tem fenôlica, né? E não tem. Por isso que o pessoal se impressiona com o estranho, pô. Porque ele toca forte. É que o som dele, ele chega junto tudo, vai chegando junto tudo e não perde. Os outros sons com o tempo vai perdendo e o do estranho continua crescendo, chegando junto tudo. Mas ficou bom, um somzinho pra ouvir de boa, mano. Você é louco. Tá top. Mas até lá pro Piauí também, pô, tem cidade que não pode não. Você vê, Fortaleza não é bom, Bahia. Quanto mais Então, tempo, bem rígido essa parte aí, né? De
bastante sossego, né? É que tem que ter senso também, né? Você não vai ficar com o som ligado até meia-noite. Eu ouvi o som até umas 9 horas, mas um pouco, beleza. O pessoal Passou, aí também já às muda, vezes né? extrapola muito, né? Já muda a história, né? Aí pelo erro de um todos se podem. É, tá bem rígido essa parte aí, né, do som automotivo. Não tem não de você tocar. Não tem, mano. Tem que esperar o evento. Quem aguenta esperar o evento pra escutar o som? Pra quem gosta de som. É difícil, né? Eu quero o cara que ganha pra isso mesmo, né? Cadê que eu vejo isso? Tá bom, né? Ó. Pô. Iluminação. Não, iluminação tem demais, hein? Pô, show de bola, mano. É, rapaziada, o que vocês acharam aí do resultado, mano? Cara, eu gostei demais, mano. Surpreendeu, viu? Ficou muito top. Qualidade demais no som. E tá muito bonito também, mano. O som ficou top mesmo. Você vê que não é um som muito grande, mas é um somzinho que tem uma qualidade boa, tem uma potência até boa também. Parte de iluminação, mano, ficou show, mano. E é isso, rapaziada. Agora só falta um vídeo aí a gente testando esse som, né? Porque aqui não dá pra aumentar não. A gente coloca um pouquinho aí, mas se vacilar toma multa, né? O pessoal chama a polícia. É só mesmo pra mostrar pra vocês aí. E também pra me ver, né? Que eu ainda não tinha visto. Eu passei ontem aqui, vi que tava montando, mas ainda não tava com a parte de LED, a finalização, né? Então ficou muito show, mano. Eu gostei demais do resultado. O pessoal aqui é fora de série, mano. Já é, eu acho que o terceiro som que eu monto aqui. Top, viu? Rapaziada, é isso aí o vídeo, mano. Vou mostrar o meu projeto aí. Não esquece de comentar aí o que vocês estão achando. E se gostou do vídeo, se inscreve aí no canal e deixa o seu like. Valeu, é nóis, fui!